Os cinco movimentos são representados graficamente por este esquema com a Terra no centro, mostrando que a Terra é o movimento central. Todas as mudanças passam pela Terra e a Terra contém todos os outros movimentos ou elementos. Isto é, na Terra você encontra as plantas, raízes, fungos, bactérias, tubérculos. Você encontra calor, minerais avermelhados. Você também encontra metais, ar retido ou gases e, claro, água, umidade, com todos os seus oligoelementos dissolvidos. E claro, se você vai encontrar também muita água de oceanos, mares, aquíferos, rios, nascentes, misturar no meio do solo. Entretanto, para ficar mais didático, a demonstração dos ciclos de geração e de controle puxaram o movimento Terra para fora, formando um pentágono. E assim facilita mostrar o ciclo de geração e o ciclo de controle. A tabela dos cinco movimentos contém muito mais itens do que esta figura. As sementes nascem, crescem na primavera, na madeira, as plantas sobem, expandem no calor do verão e depois amadurecem, se transformam no movimento terra e depois no outono começa a restringir no sentido de ficar mais compactos, formando as frutas e sementes, e começa a recolher, isto é, a colheita. E no inverno, da água, os produtos são armazenados, preparando-se para um novo ciclo: primavera, verão, outono, inverno, e todos os seres vivos e o universo vão desenvolvendo e evoluindo. Aproveitando o mapa, nós temos aqui Mongólia, Manchúria, aqui Coreia,
Taiwan, no litoral, Xangai, Hong Kong, capitais, Xi'an, depois passou para Nanjing, e nos últimos 500 anos, Beijing. Isso é capital do sul, capital do norte. No centro da China está Sichuan, que é o celeiro do país. Aqui está Cantão, Hainan, é o extremo sul da China. Caros professores e alunos do SEAT, aqui nós temos o gráfico de cinco movimentos. Aqui está o gráfico de órgãos e vísceras, que no fundo é a soma do gráfico inicial de cinco movimentos com alguns acréscimos. Quero lembrar a todos que a história da medicina chinesa, no início, são todos mitos. O período pré-histórico de 10 mil anos a 7 mil anos antes de Cristo, disseram que viviam os imperadores Wang, chamado de Amarelo, Fuxi, Taiyu. Depois veio a dinastia Xia, Shang. Aí que começaram algumas gravações em ossos de animais e cascos de tartaruga. Depois veio a dinastia Zhou do Oeste, Zhou do Leste. A versão que existe do Yixing no mundo atual é da dinastia Zhou. Embora os trigramas, hexagramas, já foram descobertos nesta época. Na dinastia Zhou, começaram a ver alguns escritos em panos de seda. Por exemplo, o Neijing, o Fuxian Pingfan e os textos de Confúcio. Mas esses panos de seda foram descobertos na dinastia Han. Já nesta época de 2006 antes de Cristo a 2020 depois de Cristo. Então já eram panos meio decompostos, parecem quebra-cabeças. Somente na dinastia Han do Leste é que foi descoberto o papel. E aí facilitou a vida de todos os seres humanos. Isto foi a base de todo o desenvolvimento da humanidade nesses últimos 2.000 anos, chegando à vida atual com os supercomputadores quânticos, viagem para Júpiter, agora para o Sol. Então, os chineses montaram a base, em termos de Yin Yang, do Xing, e todas as grandes invenções, e o papel. Os chineses foram o povo mais importante para o desenvolvimento humano.